Hoje nós vamos mostrar a cidade de Nossa Senhora das Graças. Cidade Simpatia. Pensa numa população simpática. Vocês bateram um recorde de simpatia, de recepção. Eu e a Cecília ficamos muito felizes de conhecer. Aí nós fizemos um voo sobre a entrada aí, né? E depois fizemos de carro também. Mostramos de carro também. Nossa, mas a cidade de Nossa Senhora das Graças bateu o recorde de simpatia no nosso canal. Pessoal muito receptivo na praça. Olha, eu vou me inscrever, Nossa, muito bacana mesmo. Umas crianças na praça também, muito animada. Quiseram conhecer o drone, a gente mostrou para eles, para elas, para eles. Muito bacana mesmo a recepção que nós tivemos lá em Nossa Senhora das Graças. Foi surpreendente. Contando um pouquinho a história da cidade, né? A origem histórica. A colonização do município vem do ano de 1948. Com várias famílias pioneiras. Em 1951, Nossa Senhora das Graças foi elevada à categoria de distrito administrativo com a denominação de Nossa Senhora das Graças. O nome é referência à padroeira do município, Nossa Senhora das Graças, né? Aí o jardim da praça, muito bonitinho o jardim. Aí a gente foi entrando na cidade, mostrando parte do jardim, das curiosidades da cidade, né? Mas continuando a história da cidade, né? Em 25 de julho de 1960, foi criado o município de Nossa Senhora das Graças, com o território desmembrado dos municípios de Colorado e Guaraci. A instalação efetiva ocorreu em 1 de dezembro de 1960. Mas repetindo, a principal surpresa para a gente foi a recepção que a gente teve em Nossa Senhora das Graças. Foi muito bacana mesmo. Então a gente queria agradecer de coração aí a todos pela recepção. Eu e a Cília ficamos encantados com a cidade. Aí a gente estava chegando já na praça, né? Fizemos alguns voos pela cidade, vai ser mostrado. Nós queremos falar também do... Acompanhe o canal do Facebook, Cruzeiro do Sul Informativo, que é uma mídia de grande influência no Paraná. E tem divulgado os nossos vídeos também. O último que saiu foi de Uniflor, já tem no ar Paraná City, Cruzeiro do Sul e Uniflor. E provavelmente vai sair outros aí, como Santo Inácio. Então acompanhe o canal dele lá. A gente queria deixar um agradecimento para a página Cruzeiro do Sul, que tem prestigiado os nossos voos também com drone. E a Record News, né? Que tem
Tem duas matérias já no ar. Uma com a cidade de Nova Granada, são voos nossos também. E chama, o programa chama Mulheres da Terra. Basta escrever aí no Google ou no YouTube, escreve Mulheres da Terra. E os voos são uma pequena participação, né? Uma edição maravilhosa lá pela Beatriz Milanês. Que a gente também quer deixar um agradecimento especial, que tem divulgado os nossos voos lá, os voos do nosso canal. Chama Mulheres da Terra. Então escreve ou no Google ou no YouTube que vai aparecer lá. Já tem os voos de Monte Aprazível, Colina, Nova Granada, né? E Pirangi, a cidade de Pirangi também. Aparece uma pequena participação no programa Mulheres da Terra da Record News. E a gente também quer deixar um agradecimento à Beatriz Milanês, que tem prestigiado os nossos voos do canal. E para a próxima semana deve sair Ibirá e Barretos. Barretos não deve ser voo nosso, mas provavelmente pode ser que seja, se a gente voltar em tempo. Mas Ibirá é certeza que vai sair mais um episódio a semana que vem. Na Record News, programa Mulheres da Terra. Então fica aí um agradecimento também ao pessoal do Cruzeiro do Sul Informativo, que é uma mídia de grande porte do Paraná, e a Record News, e através da Beatriz Milanês, tem divulgado os nossos voos também. Uma pequena participação, mas participamos do programa Mulheres da Terra. Nossa Senhora das Graças registrou no último censo de 2022 3.669 habitantes e fica numa altitude de 489 metros acima do nível do mar. Aí vamos caminhando para o pouso final e a despedida. Então você que está assistindo aí, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha. E a todos os 1.101 inscritos que nós estamos hoje, nosso muito obrigado. Continue com a gente. Tem muita coisa boa para acontecer aí. Ainda tem para sair Nova Granada, São Paulo, Icém, São Paulo, Vila Botelho, São Paulo. E algumas cidades do Paraná ainda vão sair. Então acompanhe, continue com a gente, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha com os amigos. Fique à vontade. E as autoridades aí de Nossa Senhora das Graças também, se quiser compartilhar o vídeo, fique à vontade. Prefeitura, se quiser compartilhar. Mas vocês foram surpreendentes. Nossa Senhora das Graças bateu o recorde de simpatia no nosso canal, de todos os vídeos do nosso canal. Parabéns! E muito obrigado. Eu e a Cecília ficamos muito felizes de conhecer. Um abraço a cada um da cidade aí. E vamos aí pro pouso final, despedida, né? E uma ótima semana.